dia. Hoje eu sou grata por não precisar tirar a neve com a pá. Oi, gente, tudo bem? Eu comecei a ler os comentários de vocês naquele vídeo que a gente falou, engravidar ou adotar. E eu tenho, lendo os comentários, assim, eu tenho a impressão de que algumas pessoas ainda não entenderam por que que tem casais que preferem adotar do que fazer a FIV, né? E é isso que eu vou tentar, de alguma forma, explicar aqui pra vocês hoje. Kátia, sempre achei linda a adoção, tenho histórias lindas de adoção na minha família. Obrigada, Kátia, por entender e por comentar, muito legal. Quando a gente se identifica, né, com os pensamentos das outras pessoas. A Amanda sempre comenta, Amanda, eu gosto muito dos teus comentários mesmo. Muito, muito obrigada por sempre participar. E ela perguntou... Gostaria de saber como é a situação dos tratamentos de reprodução no exterior, no caso a FIV, né? Eu acho que é bem parecido com no Brasil, Amanda. Eu não sei em que sentido que você quer saber, se é no sentido financeiro ou no sentido de tipos de tratamento, mas eu acho que é bem parecido com o Brasil. A gente tem aqui, as opções são a inseminação, né? Intrauterina. E o próximo passo é a in vitro, que foi o que foi indicado pra gente na época. E depois disso tem também a ICSI, se eu não me engano, que é o nome em alemão. Eu não tenho bem certeza qual é o nome em português, mas é uma in vitro um pouquinho mais avançada, onde eles selecionam mais ainda os espermatozoides, né? No caso de quando o homem tem um problema muito grande com os espermatozoides. E nada disso não. Tem a primeira dessas opções, a inseminação intrauterina, ela é paga, coberta pelo plano de saúde, em parte, né? Até 3 tentativas, se eu não me engano. E a in vitro não. Então, a partir da in vitro é tudo o casal mesmo que tem que pagar privado. É um tratamento bem caro também, eu não tenho ideia de quanto custa no Brasil, mas aqui é bem carinho. E eu acho que é isso, né? Eu acho que isso responde. Se você tiver mais alguma dúvida, escreve aqui embaixo. Eu não sei se eu entendi sua pergunta. Daí tá. Simples e Gostoso. Como é seu nome, Simples e Gostoso? Quem que tá por trás desse canal, Simples e Gostoso? Não sei se é homem, mulher, mas enfim, essa pessoa escreveu. Eu entendo o sentimento de vocês pela adoção, mas não consigo entender o não interesse por outros métodos para conceber, como a FIV. Já buscaram de Deus se o desejo dele é que vocês invistam nisso, em outros métodos, né? Obrigada pelo comentário, tô curiosa para saber quem você é. E a resposta é sim, nós já pensamos, nós já oramos sobre isso, até porque a nossa jornada, como a gente já explicou em outros vídeos, ela é muito longa, né? Ela começou muitos anos atrás. Então a gente já passou por vários processos, né? Por várias decisões. E como eu escrevi eu acho que eu escrevi isso no Instagram, quando eu postei a foto do vídeo. Isso é uma decisão que a gente já teve que tomar várias vezes, né? Adoção ou... fertilização ou um tratamento. E é uma coisa que sempre volta, é um assunto que sempre volta em pauta. E eu acho que... E o que, assim, a resposta pra isso é que não, a gente sente que não é o caminho pra gente traçar no momento. Mas a gente já orou sobre isso, sim, e a gente tá aberto também, sabe? Não é uma coisa que a gente diz, a gente jamais vai fazer. Se por um acaso a gente sentir um dia que Deus está nos levando para esse caminho, a gente está aberto para isso também. A Josilene contou que ela tentou engravidar por 5 anos, daí eles acabaram adotando 2 meninas
E hoje ela está grávida. Super legal, Joseline. Eu já ouvi muitas histórias assim, e é sempre legal ouvir de novo como as pessoas acabam sendo abençoadas das duas formas no final, né? A Rose, seria muito injusto vocês não conseguirem adotar, pois tem muitas crianças no Brasil precisando de lar com pais amorosos, que vocês são. Eu também acho injusto se a gente não conseguir adotar, mas eu acho que Deus está no controle de todas as coisas, inclusive do nosso processo de adoção. E se por um acaso algum dia a gente chegar no final da linha e não ter conseguido adotar, eu vou escolher acreditar que esse simplesmente não era o caminho que Deus tinha para nós. Enquanto a gente não sentir isso no coração, a gente vai continuar lutando por isso, né? Eu creio que Deus permite essas coisas de vez em quando. Eu conheço pessoas que não conseguiram engravidar nem adotar nenhum dos dois. E eu acho que a gente não pode ter amargura, sabe? Virar pessoas amargas assim, quando as coisas que a gente sonha não acontecem. Eu acho que a gente tem que aprender a passar por elas e aprender com elas e tirar o melhor dessas situações, né? Mas a gente continua lutando enquanto não acreditamos que chegamos na reta final ainda. Franciele, gostei muito do jeito que vocês falaram que a única certeza que vocês têm é a volta de Jesus. Espero e estarei ajudando em oração. Lindo! Obrigada, Franciele. Muito querido o teu comentário. E a Jana, acompanho vocês há algum tempo já. Acho incrível a adoção e também gostaria de adotar um dia. E eu acho que se estivesse no lugar de vocês, optaria pelo FIV, pois mesmo se tivesse filhos biológicos, gostaria de adotar também depois, né? E poderia recomeçar o processo futuramente. Acho uma ideia super legal também. Acho uma ideia bem válida. É uma coisa que já passou pela nossa cabeça também. Aí a Andresa falou: parece que a gente tá fazendo terapia de casal, conversando. E é mesmo, sabe? É uma terapia essas conversas. Acho que vocês poderiam optar pelo tratamento, pela FIV. Eu já vi tantas pessoas vitoriosas que obtiveram sucesso. Também já vi, e é o mesmo comentário que eu falei agora pra Jana, né? Já explico por que que a gente não optou por isso. Aí a Paula, acho que vocês deveriam ter um filho, não importa se por adoção ou engravidar, pois vocês têm muito amor para compartilhar. Vai que vocês adotam e depois engravidam. Torço muito. Obrigada, Paula. Adriana, oi, Carol e Dani. Creio que Deus vai conceder a bênção a vocês de ter filhos biológicos. Se é isso que ele quiser, estamos aceitando. Aí ela perguntou: a minha pergunta é se vocês, quando vocês estavam tentando engravidar, se vocês faziam tudo certinho, né? De descobrir o dia que estava ovulando. Sim, Adriana, a gente sabia exatamente quando eu estava ovulando, porque eu sinto dor quando eu estou ovulando. Eu também por muitos anos controlei medindo a minha temperatura basal. Ela muda, né, conforme o período do ciclo. E também fiz já muitos testes de ovulação caseiros, enfim, de várias formas a gente já controlou isso. E a gente tentava sempre assim. A gente tentou por muitos anos de forma bem intensa e bem correta e bem controlada, digamos assim. Daí a Glízia tá grávida! Ai, que show! Olha, a Glízia é uma pessoa que acompanha o canal e participa aqui com comentários e tudo desde o comecinho do canal. E quando se escreveu que tá grávida, Glízia, a minha reação foi tipo: tô demais, tô muito feliz por você. Parabéns, que Deus abençoe a sua gravidez. Tá, agora é o seguinte, eu gostaria de explicar para vocês, porque como eu li aqui, né, tem gente que consegue entender por que que a gente quer engravidar, mas não entende por que que a gente não quer fazer a FIV também. Então, os motivos do Dani, primeiro. Ele até me escreveu um e-mail falando os motivos dele. Ele crê que Deus é capaz de tudo, ele pode nos dar filhos biológicos ou adotivos, e é ele que vai guiar o caminho, né? Mostrar pra gente se é pra gente fazer um ou outro. Também creio igual. Ele acha que pode ser prejudicial pra minha saúde, e pode mesmo, depois eu vou explicar por quê. Por causa dos medicamentos necessários para o tratamento, dos efeitos colaterais e tudo mais. Ele acha que o investimento necessário para fazer uma FIV pode ser
melhor utilizado numa ou investido numa criança que já existe, que já precisa de pais, de uma família e tudo mais. E por último, uma FIV, ela traria todos os sentimentos e a expectativa de volta à tona, mas as chances de engravidar não, né, seriam baixas ainda, então nós não estamos prontos para passar por isso novamente. Concordo com tudo que ele falou e eu escrevi ainda os meus motivos também. Primeiro, eu prefiro, como o Daniel já falou, investir em crianças que já existem. Eu acho que a FIV, ela é um investimento não só financeiro muito alto, mas também emocional, de tempo, de energia, etc. E eu entendo as pessoas que escolhem por fazer isso, mas a gente prefere investir tudo isso numa criança que já precisa, que, né, que já foi, que já existe, já tá no mundo e precisa de uma família. Eu tenho receio dos efeitos colaterais, dos hormônios, sabe? Porque para fazer a FIV você tem que fazer um preparo antes, tomando vários hormônios, vários remédios, medicamentos. E eu tenho receio dos efeitos colaterais que isso teria no meu corpo. Não só os efeitos que acontecem no corpo de qualquer mulher fazendo uma FIV, mas principalmente também os efeitos que faria, que isso teria na minha endometriose. E um outro motivo aqui, mesmo as chances da gente engravidar ser... mesmo que elas sejam maiores com a FIV do que sem a FIV, ainda assim não é um tratamento garantido, não é garantido que a gente engravide, e as chances de engravidar na primeira tentativa são baixas. Então eu tenho medo de passar por tudo isso uma vez de novo, quanto mais passar várias vezes por tudo. Tudo isso que eu digo é aquela expectativa, a esperança, o peso que eu colocaria, que a gente colocaria em cima de nós mesmos e de esperança de engravidar. Esses sentimentos são muito dolorosos, sabe? São muito difíceis e eu não gostaria de passar por isso de novo, que é basicamente o que o Dani falou também, né? Outro motivo é que eu creio que há formas mais naturais de melhorar as nossas chances de engravidar. São coisas que a gente tem se informado, a gente tem buscado. E por último, é assim, a adoção para nós não é a última alternativa, mas a FIV é. A FIV é, para mim, assim, a última coisa que eu faria. Se eu não tivesse mais nenhuma outra opção de ter filho de nenhuma outra forma, aí eu ia procurar a FIV. Mas também quero deixar bem claro que isso é o nosso sentimento hoje. Eu não tenho nada contra a FIV, eu não tenho nada contra quem faça a FIV. Eu acho que é uma opção legítima, é uma boa alternativa para muita gente, só não é pra gente hoje em dia. Eu não posso garantir que a gente vai sempre pensar assim. Talvez daqui a um tempo a gente fale, olha gente, a gente decidiu fazer uma FIV e vamos ver no que dá. Mas a gente não considera que esse seja o caminho pra gente hoje em dia. Se a gente consegue entender que para muita gente a adoção é a última opção, por que que é tão difícil para algumas pessoas entenderem que para nós é o contrário, que para nós a gente prefere tentar esgotar todos os recursos antes para ter filhos, independente de como, se são biológicos ou através da adoção, para depois pensar num tratamento mais invasivo como a FIV? Por que que é difícil para as pessoas entenderem isso? Essa é a minha pergunta, eu acho, assim, para o final do vídeo. Qual é o pensamento de vocês por trás disso, assim? O meu objetivo, a minha intenção realmente é entender, sabe? É continuar essa conversa que a gente começou sobre isso e entender os motivos pelos quais as pessoas que pensam diferente de mim, diferente de nós, pensam dessa forma. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham um bom resto de dia. Eu espero que vocês tenham gostado dessa continuação desse nosso papo aqui. Por favor, continuem ele aqui nos comentários aqui embaixo. E se você não é parte ainda dessa família, você pode se inscrever no canal. Obrigada por fazer parte da nossa jornada, gente. Obrigada pelo carinho de todos vocês, por cada comentário. Beijão, fiquem bem e a gente se vê amanhã de novo. Tchau!